viu, ó. Vai dar um, vai dar um, vai dar um, hein? Vai dar contra quem? Contra ele, pô. Exército tentando manter doideira, hein, Tirumã? A ordem. Eles tinham que ter um mandato para tirar aquelas mulheres lá da frente do quartel e botar os homens para trabalhar. Enquanto eles estão aqui contra o povo, muitos bandidos devem estar por aí fazendo a ruaça. Ô, boi, você tá bom aonde, velho? E chegando mais policiais do exército. Mais e mais chegando. Daqui a pouco o exército está todo aqui no quartel de Maruípe. Só falta botar esses homens para trabalhar aí. Os homens da polícia militar para trabalhar. O pessoal do quartel está todo aqui. Exército brasileiro. Tamanho do brinquedinho na janela. Tamanho do troço não virado pra cá. Boinazinha vermelha. Força Nacional. Vou baixar o vídeo. Guarda Nacional aqui em Itaparica. Rapaziada, o bicho pegou aqui, Exército, Federal, Polícia Militar. Alvejaram um vagabundo aqui na BR-262, em frente à garagem da Itapimirim. O bicho tá pegando, hein? Vamos pra casa que o bicho tá pegando. E aí, rapaziada? Fogo na Avenida Maruípe aqui, ó, nesse que é TR aqui, ó. E frente à casa do cidadão aqui, ó. Que tem a total. Que tem a total. Ô, senhor, rapaziada. Que tem a total. Eu tenho uma rapaziada armada aqui ainda, hein? Fique esperto que a gente viu a Avenida Maruípe. Avenida Maruípe, que tem a total, rapaziada. 57 aí. Se vira. O bagulho tá doido aqui, velho. O bagulho tá doido. Caralho, vai ter tiro. Olha, olha, tá gravando? Grava. Ó, o cara até caiu. Quem caiu? Cara. Mas vai ter tiroteio, acho que, né? Saiu daqui, tá ligado? Olha lá o carro vermelho vai encostar. Caralho. Para meter o pé. Quatro elementos, ó. Um, dois, três, quatro elementos assaltando aqui. O exército. O bagulho tá doido. Botou o PM no chão, doido. Aqui em casa agora. Debaixo de casa. Uh.
filha da... Ele, ô, oh, padrão, ô. Oh. Correndo pra lá. Qual equipe por aqui, outra por aqui? Correndo pra cá. O tiro foi demais. Tiroteio aqui na porta de casa agora, que doideira. O bicho tá pegando. Hein? Eu só ouvi que... Hein? Tem que... Lá pra cima, estão subindo. Eu vi, eu... Na linha. Pega por baixo, pela linha.